Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz, e eu trago pra vocês o meu primeiro vídeo do game Mario Golf World Tour, jogo aí lançamento exclusivo do Nintendo 3DS. Eu não lembro de ter trazido pra vocês, né, nenhum jogo aí do Mario de golfe. Já trouxe alguns outros jogos de esporte, entre ele vídeo de Mario Kart, trouxe vídeo também de Mario Tênis. E vamos ver aí como é que esse game se sai, como é que o Mario se sai, né, jogando golfe. Então aí eu posso escolher meu Mi, né, Guios. Vamos ver se tem Brasil aqui, né, para escolher de país. Deixa eu ver, Brasil. Aí, beleza. Brasil, tá perguntando se eu sou destro ou canhoto. Sou destro. E o que eu gosto? Tipo de tiro, fade or draw. Ah, mais longe que uma bola é atirada, mais ela vai virar para a esquerda. Mais longe que uma bola é atirada, mais ela vai virar para a direita. Pode ser fade mesmo, né? Salvar? Claro, vamos salvar. Olha, tem até uma voz super maneira, cara. Here we go. Opa, agora começa o tutorial, né? Aprenda os controles básicos e comece a se divertir. Vamos tentar trocar os ângulos de câmera para ver a bola. Ok. Agora ele vai explicar. Tem que pressionar X para trocar o ângulo de câmera, né? Assim que você atingir, a bola vai viajar na direção amarela. Vai seguir a linha branca enquanto ela voa, mostrando a direção do seu tiro. Beleza. Nessa tela, use o Control Pad para mirar na flag. Isso deve botar você bem onde você quer. Pressione o botão da câmera para ter uma visão do topo, né? Use o Circle Pad para movimentar o seu ponto de vista. Ah, tem onde é que eu tô dando tiro, ó. Onde é que eu tô dando atacada, né? E onde é que vai? Agora tá tudo pronto. Pressiona o botão back. Agora vamos te mostrar como você pode dar atacadas. A barra de tiro vai se estender sozinha. Então, toque na bola quando você estiver pronto. Aí, beleza. Bem próximo do que eu queria. Uhul! Você também pode usar um balançar manual para girar a bola. Clique aqui para mudar o tipo de porrada, né? Tem o fácil e tem o manual. Para uma explicação mais detalhada, olha o tutorial. Se você está interessado, dá uma olhada lá. Clear bonus. Bom, agora o seu caminho, né, para se tornar um campeão mundial de golfe começa aqui. Boa sorte. Tá bom, né? Beleza, ele vai criar mais umas informações aí, né? E eu não vou ativar o Spot Pass porque não tem ninguém com 3DS, né? Que tem esse jogo. Bom, então a gente tem aqui o Kick Round Mario Golf e o Play as a Mii, que é um clube, né? Pra eu poder utilizar o meu Mii e ver o que que eu posso fazer com ele, né? Jogar em diversas competições. Claro que o clube ali é o castelo da Peach, do Mario 64, né? Todo adaptado pro esporte do golfe aí. Gráficos por enquanto muito bonitos no 3DS. Agora vamos ver a qualidade do jogo, se ele vai ser tedioso ou se não vai, né? Isso a gente vai descobrir jogando. Parece um modo história tipo um RPG, tá ligado? Olá, Guios! Bem-vindo ao Clube do Castelo! O Clube do Castelo é o mais lindo e belo, né? Cheio de história, Country Club do Mushroom Kingdom, do Reino dos Cogumelos. É o clube mais badalado, né? A sua carteirinha de membro no clube começa hoje, Guios. É muita coisa. Esse é o mestre do clube. Ele deve conseguir te ajudar com qualquer pergunta. Ah, ele é um caddy. Eu acho que caddy são aqueles assistentes dos golfistas, tá ligado? É o cara que seleciona os tacos pra ti, pega a bola, ajeita a bola e blá blá blá, né? Pra tu não ter que ter esforço. Afinal, golfe é esporte de rico, por isso que eu nunca joguei, né? Mentira, eu joguei mini golfe naquelas pracinhas de cidade. Mas enfim, vamos continuar lendo da hamburgueria, né? Vamos, você tem que se sincronizar com a natureza, o fervor da competição, perfeição no jogo. Essas são as razões que eu amo o golfe. Existem três circuitos completos no castelo: a floresta, a baía e as montanhas. Cada um tem seu próprio campeonato, que o vitorioso é dado um prêmio.
os prêmios fazem 3 coroas. Golfers devem ganhar todas, jogadores de golfe. Pra você saber, o famoso membro Mario está aqui. Imagine jogando contra ele. Para entrar nos Championships, primeiro você vai precisar estabelecer uma handicap, que seria uma média. A sua média vai estar medida depois de completar um round de prática. Também uma variedade de lições e práticas, sessões práticas que você pode aprender aqui no clube. Para membros que podem ser novos para o golfe, nós recomendamos começar se inscrevendo para uma aula. Para inscrever para uma aula, passe por mim até o T, então pressione o botão direito. Fale com a pessoa embaixo do guarda-sol perto da entrada para praticar. Ok, mas primeiro, talvez você deve jogar um negócio para praticar e descobrir qual é a sua média. Vamos lá. Ok, vamos então, chega de papo, eu quero jogar golfe, cara. Afinal, o jogo é Mario Golf World Tour e não Mario Chatting, What the Fuck Barbecue. Bom, então aqui eu tenho movimentação 3D, mais ou menos o que acontece no Zelda, a Link Between Worlds, né? E provavelmente cada canto desse castelo esconde alguma salinha nova, novos itens pra comprar, acessórios, né? Mas eu vou começar como Shot Stack, bem lixão mesmo, né? Vamos ver o que nós vamos encontrar aqui fora. Opa! Então aqui nós temos a tabelinha de informações, né? Bem-vindo, Gyoz! Uma coisa te diz algum problema? Não, na verdade não, tá tudo tranquilo. Tá, ele tá dizendo que é o trabalho dele me explicar as coisas. Ok. Então aqui tem o Forest Course, Seaside Course e o Mountain Course. Fora isso, indo pra direita aqui, nós temos mais um caminho. Eu quero ver o que leva pra cá, né? Practice Grounds. Aqui é pra praticar. Aham, uhum, tá, então eu preciso fazer o meu handicap primeiro, que é com esse cara. Nós temos uma lição pra isso agora. Que tipo de lição você quer? Vamos pra Uneven Terrain. Boa sorte! Tá, vamos lá, vamos fazer uma liçãozinha dessas de golfe pra ver como é que funciona o jogo. Tá. Quando uma bola acaba indo muito longe, ou não longe o bastante, o problema é provavelmente o terreno ou o vento. Para começar nossa lição sobre o terreno, nós vamos tentar primeiro acertar a bola no terreno plano. Ok. Os três alvos que você vê na sua frente estão a 140 jardas. O seu clube, o seu balançar, né, e o seu direção estão consertados, então tente acertar com o poder que chegue lá no marcador. Tá, peraí. Ih, passei um pouquinho. Passei um pouquinho, mas tá bom. Vai, vai. Boa tacada! Opa, deu 140 jardas, cara. Muito bom. Ótimo! Isso deve mostrar quão longe uma tacada que você der vai conseguir, acertando um terreno que seja linear. O marcador amarelo aponta onde a bola acabou de ficar. Beleza. Agora tente acertar um alvo mais elevado. Acerte a bola com o marcador de poder. Pronto. Let's go! Good shot. Ha! Boa tacada! Não chegou ainda. Tem que jogar mais forte. Beleza, a gente vai de novo? Esse foi uma boa tacada, mas você não chegou no alvo. O terreno mais alto reduziu sua distância. Tá, agora é pra tentar o mesmo com uma tacada com um outro tipo de taco, né? Um mais leve. Ih, foi fraco demais. Não, preciso de mais. De novo. Vai! Let's go! Good shot! Ha! Agora vai, lá, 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 lá. Boa! Acertamos! Beleza. Quando atingir uma tacada mais alta, você vai precisar de 11 jardas de diferença de altura. Agora tente jogar um pouquinho mais baixo. Ok. Ah não, eu tenho que acertar bem ali. Ah tá, aí tu vai me ensinar que eu preciso usar um taco mais pesado, né? Quer ver, ó. Vai passar. Olha só. Good shot. Uhum, passou. Saiu do campo que eu queria. Agora vai ser o inverso, né? Em vez de usar um de 7W, eu vou usar um de 9. Olha só.
Ali a gente vai trocar pra um de 9. É isso aí, cara. É lógica. Bem certinho. Olha que lindo isso aqui. Olha, tem até purpurina, né, cara? Olha só que beleza. Botão. Bem no meio, onde eu queria. Vai me ensinar mais alguma coisa, filho? Pronto, acabou o treinamento. Ganhei? Sou o mestre do golfe? Bem-vindo de volta. Vamos dar uma passada pelo que você aprendeu. Tá, eu não quero, cara. Eu já aprendi, filho. Valeu. Tá, e onde é que eu posso ter meu handicap? O que que tu faz aí? Shoot practice. Eu não quero. E tu? O que que isso te ensina? Approach practice. É tudo prática aqui, né? É tudo treinamento. Eu não preciso desse treinamento de bandeirantes. Eu quero dar a volta. Quero ver onde é que tem esses lugares. Sky Island Entrance. Ah, não posso ir ainda? Ó, o Lacto. Oi, Lacto. Tudo bem? Ô, com licença. Senhor? Olá, Gyoz. Eu vi o que os caras estavam dizendo sobre você. Os desafios da Skyland Course são muito difíceis, que nenhum golfista conseguiu vencê-los ainda. Mas um desafio desse level não é ideal para um golfista que não mediu suas habilidades. Retorne para mim assim que você estabelecer a sua média. Ok, então a gente já sabe que além daqueles três courses, tem um que ninguém nunca conseguiu concluir, que é o mais difícil, né? Nem os melhores golfistas conseguiram. Terrível contra os insetos. Ah, não, eu não quero vir aqui. Eu tô todo confuso aqui. Não quero nada, né? Não quero essas aulas de bandeirantes. Obrigado. Tá, então a gente tem como ir pra outro lado. Eu quero explorar tudo antes de começar indo nesses courses, velho. Quero descobrir o que tem nesses bagulho. Cara, por enquanto, tipo... Opa, oi. Você não vai conseguir entrar no Royal Guardian até você estabelecer a sua média. Ah, tá. Então eu vou jogar um aqui. Tipo, por enquanto, a estrutura que o jogo foi criado tá muito melhor, por exemplo, do que o Mario Tennis Open, que não tem nem mapa assim direito, sabe? Tipo, você vai direto nas partidas. Porém, eu não sei se o golfe vai ser um jogo muito entediante pra gente jogar, né? Pra mostrar em vídeo pra vocês. Mas vamos lá. Vamos pro primeiro course. Forest Course Entrance. Tem um NPC aqui. Oi, brother. Eu estou responsável por colocar em prática as jogadas no Forest Course. Como eu posso ajudar? Handicap Tournament. Oh, Gyoz, parece que você não tem um handicap ainda. Você precisa começar praticando. Ah, tá. Então vamos lá. Quero praticar, sim. Boa sorte lá. Obrigado. Que a força esteja com você, Toad. Toad que dá vida, né? Forest Course. Um buraco. 358 jardas. Acho que 4 tacadas eu posso fazer, né? No golfe funciona assim, galera. Menos tacadas eu utilizar, melhor. Vamos ver aqui. Chegar até lá, né? Eu posso jogar atacada normal. E vamos usar esse aqui que vai mais longe. Vai! Força total! I'm firing my laser! Ó o vento ali, ó. Boa atacada! Beleza. Muito bom. Tá. Deixa eu dar uma olhada na câmera agora. Manda ali. Vai ali. Bem pertinho. É só trocar o tipo de taco depois. Ah, o vento atrapalhou, cara. Uhum. Tá. Vamos lá. Ó a câmera aí, ó. Foi bem certinho. Vai, vai, vai. Entra no buraco. Entra. Jogo ruim. Vai. Boa. Era pra ter feito em menos, né? Mas tá bom. Consegui fazer um buraco aí. Par. Zero. Tá. Então agora a gente vai pro próximo buraco. Quantos buracos são? São 18, né? Caraca, velho. 18 buracos. É buraco pra caramba, hein? Vamos lá, segundo buraco. Tá, deixa eu ver aqui como é que tá a câmera. Bem lá no fundo. Vamos disparar. I'm firing my fire. Tá, vai parar bem próximo de onde eu queria. Perfeito, mesmo com o vento. Vou dar mais uma atacada. Nossa, não bateu nas árvores por pouco, velho.
Vai entrar ali. Vai, vai, vai. Acho que agora com uma atacada eu ganho, cara. Com uma atacada eu consigo. Beleza. Agora é só uma atacadinha. Relaxa, relaxa, que é só uma atacadinha. Atacadinha! Meu Deus, mas que diabo. Pronto. Hello, obrigado. Par zero. Tá, beleza. Vamos lá, vamos pro próximo buraco. Terceiro buraco. Tá muito extenso isso aqui, cara. Bah, 18 buracos é pra me ferrar, né? Tem que primeiro tentar com a força máxima, né? Nossa, o vento me ferrou. Mas tá próximo. Acho que dá pra fazer em duas tacadas aqui. Se fizer certinho, né? Mais forte. Ah, fez uma curva. Porcaria de vento. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai. Boa. Tranquilo. Quarto buraco, vamos lá. Quarto buraco é um pouquinho mais curvilíneo, velho. Vamos lá, 210 jardas. Fire in the hole. Muito bom. Beleza. Tem que fazer em 5 tacadas isso aqui, né? Vai. Ah não, na árvore. Passou da árvore. Oi, meus amigos. 42 jardas. Deixa eu ver a próxima. De cima. Tá. O buraco tá próximo. Ali. Um pouquinho antes, mas tá bom. Vamos, agora para a bolinha. Para a bolinha, para a bolinha, para a bolinha. Estou bem em frente e agora sim. Nossa, agora tu tá ferrado, filho. Agora eu vou fazer isso aqui. For Mother Russia. Uhul! Em 3 tacadas. Por enquanto eu tô bem. Eu não tô entendendo essa pontuação, tá? Mas por enquanto tá de boa, né? Vamos lá. Quinto buraco. Vou dar as tacadas direito agora. Tô com a impressão que essa série não vou fazer diária não, velho. Vou fazer ela bem mais devagar, talvez 2 por semana. Porque é muito cansativo, velho. Ah, faz que fazer esse negócio de golfe, tem gente que gosta, né? Por exemplo, eu curto esses jogos, mas eu sei que pra vocês ficarem assistindo tá uma porcaria, né? Tenho certeza. É só pra mostrar o que jogos do 3DS tem mesmo, né? Agora vai dar pra acertar. Peraí. Guilherme Oz, o super golfista, se concentra. E ele vai acertar sua facada. Ih, deu uma curva, não chegou lá. Agora eu vou. Agora vai. Vai pro buraco. Já foram 5 buracos. Até agora nenhuma complicação. Tá bom, velho. Pro próximo. 6º buraco. Aí eu vou ter meu handicap. Tô ansioso pra ver quanto que eles vão me dar de pontuação, velho. Sendo que eu tô acertando tantas tacadas boas, né? Mas eu sou o rei do golfe, né? Que mané Mario. O Mario é um lixo porque ele tem que comer outra hora Mario. Ih, o terreno começou a ficar ondulado. Mas eu vou jogar assim mesmo, cara. Comigo não tem esse troço de bandeirantes. Tá, agora o buraco tá próximo. 57 jardas, né? Boa! Vai! Isso! Nossa, agora eu vou ter que bater com muita força pra acertar. Vai em direção do vento. Vai! É, mesmo com a minha batida máxima não foi. Não dava pra fazer. Agora vai! Boa! Já fiz 6 buracos. São 18. Nossa, velho, isso vai ser muito ninja. 7º buraco. Tem uma visão aérea desse buraco aqui. Tá. Tá, deixa eu ver. Aqui tô eu. Eu vou atirar aqui. Provavelmente depois eu vou mandar atirar pra cá. Pra depois entrar. Beleza. Isso aí é muito segredo, cara.
Não foi um tiro muito bom, não. Uma tacada, né? Não foi good shot, cara. Não foi good shot. Eu vou cair na água, vocês vão ver. Dá uma ventania no bagulho. E vai cair na água. Opa! Se eu tivesse acertado ali em cima, cara, ia ser lindo. Mais forte. Vai, vai. Que beleza, rapaz. Eu tô me sentindo aqueles velhos que jogam os golfe brocha e que tem monte de dinheiro, né? Errando um pouco montanhoso agora. Nada de muito excepcional, só alguns morrinhos. Tem um morrinho ali. E a bola vai parar bem próximo do meu ponto. 120 jardas tá faltando. Tacar de novo. Bem certinho. Ainda era pra atacar no suquinho de maçã. Com três tacadas, velho, eu vou fazer essa aqui. Vai. Ai, passou. Agora vai. Boa, quatro. Nice park. Nice park. Tá, vou terminar a primeira metade dos buracos, né, cara? Buraco de número 9. 18 buracos é pra me ferrar. Ado, ado, cada um no seu quadrado. Nossa. Já? Buraco pertinho, hein? Uhum. Foi a primeira metade. Vamos pro buraco de número 10. Buraco de número 10. Estou dizendo, ardiloso. Daqui a pouco cai na água esse troço. Vai ser muito engraçado. Eu vou ter que ir pra baixo da água pra jogar, né, véi? 6 milhas por hora o vento. Da direção leste. Oeste, na verdade, né, agora. Não sei, não tem uma bússola aqui, mas é pra esquerda. Essa porcaria. Joguei um pouquinho mais forte do que necessário. Mas eu acho que aí o vento vai fazer a correção. E para. Beleza. Fez a curva. De novo. Boa. Por enquanto eu tô bem, cara. Eu acho que eu vou conseguir boas pontuações, velho. Acho que meu handicap vai ficar bem alto. Pelo menos eu acho, né, que eu tô indo bem. Não tô um fracasso. Será? É o que você nos diz, Gyoz, mas será que você não é um fracasso? Não. É, close enough. Quantas jardas até o buraco, James? 145. Boa! Perfecto! Nice shot. De terceira. Olha só. Olha que lindo. Ah, não acredito, jogo ruim. Ah, não tinha como perder, né, cara, esse jogo aí. 12º agora. Falta um lado sério, segurando as cadeiras aí. Segurando as cadeiras, nós somos 12º. Mas não tá difícil, cara, porque tá no modo modo assistido pelo computador, né? No caso, eu não tenho que ficar decidindo pra onde eu vou atirar. O computador me dá as direções. Se eu quisesse hardcore mesmo, eu teria que tirar todas as ajudas, né? Aí ia ser muito tenso, velho. O que é que ele me explica até a distância que eu preciso atirar? É um jogo de golfe pra qualquer um, né? Tá, pra que lado tá o vento? Não diz nada. Sempre faz essa curvinha desgraçada, né? Ai, passou. Força demais. Agora vai. Bah, eu fracassei miseravelmente nesse buraco, velho. Double bogey. Ah, isso aqui foi um lixo. Todo mundo olhou pra mim e falou: que lixo, lixo, lixo. Os outros eu fui tudo bem. Vacilei nesse último aí, cara. 13º buraco agora. Aquele que dá o salário pra comprar as coisas no Natal, né? Esse aí é o buraco 13. Vamos lá, 110 jardas. Chegamos muito longe, para desistir agora. Cozou. Uhul. Ah, imagina acertar uma bem em cima, cara. Meu sonho. Meu
pensou em acertar uma bola dessas? Birdie. Nossa! Agora vocês me apoiam, né, seus desgraçados? São mais 5 buracos. A gente tá terminado com o treinamento. Beleza. Belly! Que isso, novinho? Nossa! Muito bom. Pera aí. Aí. Ah. Vai. Ah, todo mundo me zoou. Que lixo. Seus lixo. Vocês não fazem melhor. Comece a jogar aí então também, aposto que é tudo lixo. Eu sou o único golfista decente neste clube de posers. Ninguém joga golfe, só ficam criticando quem joga, né? Ah, não creio, velho. Ela fez uma curvinha desgraçada. Na verdade, ela entrou e saiu do buraco, né, cara? Nice par. Tá, tá, obrigado, obrigado, muito obrigado. 16º buraco. Vamos lá. Tacada! Mais uma. Nossa, tá longe agora, hein? Tacada! Não, não, banco de areia, no banco de areia não. Tá longe ainda, hein? Isso! Agora cai em cima do buraco, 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 por favor, eu fiz tudo certinho, cai em cima, cai, cai, vai, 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 um centímetro. Eu não acredito, cara, teria sido lindo. Ah, velho. Tá, 17º buraco, 17º. Pra mim esses buracos são uns lixos, o negócio é minigolf, que tem, é temático, né? Peguei numa praia lá, minigolf. Agora, golfe normal é chato, velho. Os buracos não tem graça, é coisa absurda. Tá, ficou close enough. Pra mim acertar isso era óbvio, meu filho. Tava muito longe. Boa. Agora, o 18º, finalmente o último buraco. Vamos lá. Força total! Bum! Kai! Sode no Shirayuki. Sugi no Mai. Hakuren. Ok. Vai! Tá. Ah, não chegou. Agora vai. Boa, 18º buraco. Wins. Tá, agora eu quero meu handicap. Resultado final. Vamos lá. Resultados. Menos 2. Ah, tá, isso é bom. Goomba Clubs. Ah, ganhei um novo taco. O item foi adicionado pra você comprar na boutique. Aham. Tá, eu não entendi. Eu sou um menos 2, então. Isso é bom? Acho que é, né? Bem-vindo de volta. Parabéns, Gyoz. Resultado te colocou no 9.0. Na classificação baixa. Você agora pode entrar num campeonato. Em campeonato sem handicap, os golfistas aplicam as suas habilidades para pontuar. Nesse caso, o handicap é de 9, então você vai ter que partir de 9. Em outras palavras, os jogadores com menos experiência com altos handicaps estão numa vantagem. Dessa maneira, os torneios de handicap deixam os jogadores de skills variáveis e experiências competirem uns com os outros. Agora que você entendeu, tem que entrar num torneio. Beleza, tu me avisa quando estiver pronto, né? Ok. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do meu primeiro vídeo do game Mario Golf World Tour. Vou ver que eu vou encaixar ele do canal, tá? Provavelmente ele não vai ser diário, como eu já disse. É bem cansativo esse vídeo. Ainda mais que é golfe, né, cara? Esse golfe aqui tá muito parado, velho. Se fossem pistas bacanas, temáticas. Mas não, são pistas comuns, né, cara? Não é nem mini golfe. Mas enfim,
Se vocês curtiram esse vídeo aí, deixem um gostei. Se gostaram dos seus favoritos, deixem nos comentários o que vocês acharam do jogo, se ele é interessante pra vídeo, se ele não é. Se ele não for tão interessante pra vídeos, eu faço somente mais alguns vídeos aí, tipo uns 2 ou 3, e a gente encerra a série. Se vocês curtiram aí, me falem também, ok? E no mais seria isso aí. Muito obrigado por terem assistido até o final e até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou. Até a próxima.